jogar e turmar ela no meio do povo? Seguinte, agora sim, vocês viram as imagens aí, aéreas, nós vamos agora enturmar ali, vamos tomar um banho, entrar nessa água. É aquele esquema, bicho, eu falo em água, falo em praia, eu lembro do Márcio lá do canal Rio das Ostras. Márcio e Vera, um abraço pra vocês. Não é assim, puxar saco, babar ovo, mas é reconhecer o que o pessoal fez pra gente. Então, pé na areia. Pé na areia, pé na água. Vamos ver como é que tá a temperatura da água. Eu não vou ser tão assim criterioso igual o Márcio do canal Rio das Ostras, mas eu vou falar se tá boa, se tá ruim pra mim. Como você não sabe qual que é a temperatura da água, então não tem jeito de você saber. É, e não é a tábua da maré, porque aqui não é maré, né? Mas pra quem não sabe nadar, como eu e Renata, então tá de bom tamanho. Olha, você vê, interessante. Daqui, você não vê a ilha. A ilha tá 800 metros daqui. E o pessoal, uma coisa que eu vi aqui no YouTube foi falando o seguinte. Por exemplo, você olha pra água, você acha que tem 500 metros daqui ali. Com certeza você pode dobrar, porque vai dar próximo dessa dobra, deixa próximo dos mil. Muito bem. Agora eu, mas a dona Renata, nós vamos falar. Vira aqui, mulher. Tem que ser a favor do sol para aparecer. Aqui, ué. Agora sim. Nós vamos falar as curiosidades daqui. Como eu não sou daqui, então eu vou ter que ler. Vamos lá. Colinha, colinha. A colinha. Aqui, a cidade de... Lagoa da Prata. Lagoa da Prata. É porque eu não tenho esse tipo de... esse costume de fazer vídeo assim, mas então vai gaguejar, mas vamos lá. Lagoa da Prata, ela entrou pro Guinness como a cidade que mais plantou árvore. Ó, pra você ver. O quê? Vou ficar um pouquinho mais distante, porque tá sua cara aqui em cima, assim. Tá, Lagoa da Prata, já falei essa aí. Agora vamos falar a próxima. Aqui foi registrado o primeiro assalto a banco do Brasil. Vou falar rápido para não ficar chato. Nossa, aqui, para você ter uma ideia, aqui, essa é legal de futebol. Tem o Gilberto Silva, jogador da seleção, que ele é daqui. E aqui tem a história do único meio gol. Esse meio gol ganhou a partida. Eu vou explicar por quê. E sabe quem que era o jogador? Pai da Renata, Zé Luiz, sabia? Não, sabia não. É sério, o jogador é Zé Luiz. Ele chutou a bola bateu na trave e estourou. A parte de câmara da bola foi pro gol. A parte de fora, o couro, foi pra fora. Aí ficou o meio gol. Olha pra você ver, cara. Hoje isso não ia acontecer mais, ia dar um rebuliço danado. Mas naquela época, que era tudo mais tranquilo, rolou isso aqui. Lagoa da Prata tem esse nome porque o sol bate aqui e a lagoa vira um tom de prata. Boró é o cartão de crédito que foi usado aqui na cidade por uma, eu não sei se é mineradora ou mexia com eucalipto e tal, mas a empresa dava um cartão para a pessoa e a pessoa ia na mercearia, no supermercado dessa empresa e trocava isso. Você ia comprando e ia registrando, como hoje é o caderninho, sabe? Apagou aqui, depois eu vou falar mais. Ou ela vai falar, pra ela também aparecer no vídeo. E agora nós vamos entrar nessa água pra ver a temperatura. Depois das curiosidades que o Gil falou, a gente já entrou na água. Vamos aparecer um bocadinho. Já molhou, já aproveitou. Muito gostosa, rasinha, deu pra nadar. Agora a gente tá passando uma ducha e nós vamos almoçar, porque já bateu a fome. Fazer. Tomar conta. Quer chope? Vamos lá buscar um chope. Olha o carreta, olha o tanto. Aê, é vídeo, bora lá. Vamos, Lecinha. Pois é, hoje nós estamos aqui no encontro e um dos agrados é o chope. Então, eu não bebo, mas eu tô indo lá emprestar meu copinho para alguém. Vai, agora nós estamos na praça, filma. Vou comprar tudo que eu quiser. Eduardo. Guarda, depois você entrega. Posso querer um adesivo, seu cartão de crédito tá comigo. Aqui, só não descobri a senha ainda. Será que você pode passar a senha desse cartão, por favor?
Almoço coletivo. O junta. Por enquanto a gente trouxe nada. A gente só tá comendo. Mais tarde a gente traz algum comes e bebes. Aí aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Pezinho de galinha. Vou apresentar também. Arrozinho. Farofa de giló. Um anguzinho. Com caldinho, né? Não. Esse é o caldinho. Pirão. A Mazé tá me consertando aqui, ó. Corrigindo. Ó, Mazé, que delícia, farofa. A Alessinha tá sapiando. Esse é o segundo tempo das músicas aqui do Ai. Tem a música lá perto da lagoa e tem aqui na equipe. Vou lá filmar pra vocês verem. Aproveitar que o Gil tá ali nadando, vou falar uma coisa com vocês, muito engraçado, não sei se isso acontece com vocês, a gente combina de vir nos lugares, fala que vai conhecer isso, vai ali, fazer e acontecer, e eu vou falar a verdade com vocês, a gente não consegue fazer isso, a gente chega, como a gente tá junto com o pessoal do grupo, né, então você conversa com um, conversa com o outro, e na hora que você assusta, a hora passou, você não conseguiu fazer nada, mas nem por isso... O passeio deixa de ser gostoso. Eu vou falar com você, vale muito a pena. Só você trocar essa conversa, de trocar experiência, é gostoso demais, gente. Vale muito a pena mesmo. E eu tô aqui agora curtindo essa paisagem, muito bom. E daqui a pouco eu vou lhe molhar também, porque eu sou apaixonada com água, né? Então, refrescar um pouquinho. E a Nessinha tá doida pra poder entrar. Só que... Como a gente não sabe se pode, né, deixar cachorro, a gente não viu nenhum, então deixa ela quieta só observando. Instagram. Tá, Netinha?
gente do canal Viajar e Voar, eu, Renata, Lécio, a gente quer te agradecer por ter acompanhado mais esse vídeo. Por gentileza, dê um joinha, like, se quiser pode comentar. Segundo o pessoal ali, eles vão comentar nossos vídeos, vão mandar nossos vídeos para o pessoal poder ver. Mas não é para o nosso crescimento, também o canal vai ser muito bom crescer, mas que para mostrar para mais pessoas essa vivência do campismo, que é uma coisa agradável, maravilhosa. Todas as cidades recebem a gente muito bem, desde que a gente respeite a cidade. Então ficou uma coisa assim muito bacana, foi uma vivência muito boa. Eu, mas a Renata, a gente estava assim, meio preocupado quanto a vir para cá por causa de custo. E aí, por convite do metade, do grupo... Da Feliz, do Medeiros, que não pode deixar de falar. Desculpa, eu cortei o Gil, mas eu sabia que ele ia falar, mas... E aqui, ó, nós estamos seguindo aqui em ala, em comboio até BH, o Emerson mais a Cris. Então, a gente agradece por eles terem falado, não, só vamos lá, vai ser legal. E realmente foi mais que legal, foi muito agradável e... Tomara que a gente chegue em casa bem, para que corra tudo tranquilo e feche com chave de ouro. Muito obrigado, você que acompanhou até aqui, tá? De coração. Às vezes a gente não consegue gravar tudo, porque senão também a gente não aproveita, né? E é gostoso, na hora que você começa a conversar, que você assusta, a hora boa. Então você que tem vontade de entrar nesse meio, conhecer, faz a experiência, que com certeza você vai gostar, vale muito a pena. Thank you.